Fala aí, galerinha, beleza? Hoje nós vamos começar a ler esse livro aqui, ó, que vocês pediram, que é a biografia da Rita Lee. Na verdade, é uma autobiografia, inclusive é o nome do livro, Rita Lee, uma autobiografia. Vocês pediram para a gente ler, então vamos começar hoje a ler esse livro. Lembrando sempre que depois o vídeo, o livro, né, o audiobook acaba ficando disponível para todo mundo aqui no YouTube e também na plataforma Roxa. Então, curtam aí. E deixe aí também nos comentários algum livro que vocês querem que a gente leia aqui na live. Ok? Então bora começar. O primeiro capítulo se chama O Casarão. Capítulo 1. Eu não tô com o livro aqui, tá? Eu não tô com o livro aqui porque a gente comprou a versão de Kindle, a versão digital, ok? Mas a gente já leu alguns outros livros, a gente já leu esse aqui do Chorão, tem aqui disponível no canal, uma biografia do Chorão aí, vocalista do Charlie Brown Jr., que faleceu. E também estamos lendo aqui, ó, Elis Regina, biografia da Elis Regina, Nada Será Como Antes. Beleza? Vocês me confirmam aí se o áudio tá ok, quem estiver online. E bora lá. Começar esse rolê. O casarão. Para sossegar a caçula, a senha era: dá uma mamadeira e liga o rádio. Entre o reclame do biotônico Foutora e um capítulo da novela, meu direito de nascer como baby boomer, paulistana, foi regado a Carmen Miranda, Emilinha Borba, Nelson Gonçalves, Doris Day, Fred Astaire e também Maria Lanza. Dizem que eu era uma criança feliz e sabia, uma infância normal que passava o dia na minha bem-aventurada insignificância. Dentro de uma sagrada família onde eu, por tabela, viajava na modernidade de cinco mulheres geniais que me cercavam: Chesa, minha iluminada mãe; Balu, minha fada madrinha; Caru, minha bela irmã adotiva italiana; Marily e Virgínia Lee, minhas duas hilárias manas de sangue. Esse harém desvairado estava sob o comando de Charles, meu pai, 45 anos mais velho que eu, fã de Inezita Barroso, ex-sargento da Revolução de 32 e provável futuro assassino de Getúlio Vargas. O extenso porão, que ocupava toda a área do velho casarão dos anos 90, nos anos 20, na rua Joaquim Távora, 670, na Vila Mariana, era o grande palco das idiossincrasias da nossa família Adams. Tinha teto e paredes forrados com desenhos, paisagens, fotos de artistas de cinema e da música, contos de fadas, animais, santos, marcas de produtos, sobra de panos, capa de revista, mosaico de louças quebradas, enfim. Passava mil vezes antes de jogar qualquer obra de arte no lixo. Esse visual ligeiro era, claro, obra da mulherada quando ainda nem existia televisão. A parte do porão que cabia a meu pai era do estoque de mantimentos. Caso estourasse uma guerra e um laboratório para suas experiências científicas. Certa vez, Charles inventou um adubo poderosíssimo e plantou o tomate. O resultado foi próximo a de João e o pé de feijão. Os tomates subiram até o telhado e o harém fez questão de tirar uma foto comprovando o êxito. Ao lado do laboratório havia, ainda não porão, um palquinho montado onde nós três nos apresentávamos, Las Hermanas Sister. Em esquetes variados, o script mudava de acordo com as nossas reivindicações. Como, por exemplo, um manifesto contra a estética vigente que privilegiava crianças gorduchinhas. Algo injusto para nós, as manas esqueléticas do bairro. Subíamos no palquinho, encenando as magrelas felizes, exigindo o fim da obrigação de tomar óleo de fígado de bacalhau todas as manhãs, quando o biotônico Foutora era muito mais gostoso como ativador de apetite infantil. Fora que ainda dava um certo baratinho. Mari, 10 anos mais velha do que eu e 6 mais que Virgínia, era diretora das peças e não ensaiava muito bem.
O porão era tão grande que meu pai passou anos sem saber que o harém liberava o pedaço para gatos de rua pernoitarem por lá. Em frente à nossa casa ficava a Padaria América, cujo dono, um simpático português que arrotava tão alto que a rua toda ouvia, facilitava na cumplicidade fornecendo restos de maçarocas diversas de modo a nunca faltar alimento para o zoo noturno. Quando Charles acordava, sempre às 4 da manhã, os espertinhos voavam para os muros e só voltavam às 7 da noite, depois do sargento ir dormir. Lembro que, ao tratar do assunto órgão genital feminino, na presença do meu pai, o harém apelidou a tal de Emilinha Borba. Lavou bem a sua Emilinha Borba? Marlene era o seio. O sutiã novo tá machucando a Marlene? O órgão genital masculino era o Alves, de Chico Alves. O Alves do Niscai é fofinho. Lembro poucos detalhes dos lugares onde morei no decorrer da minha vida, mas o casarão da rua Joaquim Távora, telefone 703-487, permanece intacto na minha memória. Era uma ampla cozinha que as mulheres passavam o dia inteiro escutando rádio, costurando e cozinhando. Havia um balcão de ponta a ponta onde as massas eram preparadas, batidas e deixadas em descanso para depois serem estendidas e cortadas sobre borrifo de farinha. Na ponta do mesmo balcão ficava a maquininha de manual de moer café do Charles. Dentro do outro lado da parede estava a copa, que se comunicava com a cozinha através de uma janelinha tipo as usadas em restaurante. Ideia da Chesa para facilitar a arrumação da mesa. Lá também ficava sua máquina de costura e a mesa do café da manhã, algo, almoço e jantar, do dia a dia. Da copa saía o corredor do Dein, o relógio da parede que badalava de hora em hora e que se escutava pela casa toda. Nesse mesmo corredor havia um banheiro completo, com um chuveiro elétrico que sempre dava choque ao botar a mão no registro. Um armário grande onde guardávamos remédios, papel higiênico, toalhinhas de menstruação, esparadrapo, aventais, fraldas. Mas minhas irmãs e eu preferíamos tomar banho de banheira a gás no andar de cima, onde ficavam os 4 quartos. O casarão todo tinha pé direito bem alto, as portas eram pesadas e os janelões largos. Os ornamentos das paredes pintados à mão a cada quarto e sala tinham um carimbo diferente. Saindo do corredor havia uma salinha com o telefone na parede, a mesinha com a agenda telefônica e, ao lado, um majestoso vitral oval que projetava as cores do sol na parede. E tudo virava um arco-íris. A saleta do telefone dava para a salona de jantar com uma mesa de madeira compacta, escura e de 8 cadeiras de espaldar reto e duro que deixavam a bunda doída depois de 5 minutos. O ilustre. Com meu telefone. O lustre era lindo, 5 cúpulas de vidro fumê com florais imitando lalique que mal iluminava o local, mas dava um charme parisiense ao ambiente. Era lá que rolava o almoço de Páscoa e Natal, e quando Charles ia pescar, o harém empurrava mesas e cadeiras e abria um belo espaço para as meninas dançarem ao som da rádio em volume máximo. A sala de jantar dava para duas outras, o hall de entrada e a sala de visitas com a rádio vitrola Telefunken, um piano de chaise e um sofá de duas poltronas de gobelim meio puídas. Herança de minha avó Rita. Pendurada na parede do hall da entrada, uma reprodução do Cristo crucificado de Dalí, da qual eu morria de medo. Uma escada com corrimão levava até o andar de cima em duas etapas. No fim da primeira havia um quadro da Nossa Senhora segurando o Menino Jesus, onde dávamos uma paradinha, tocávamos o quadro e fazíamos o sinal da cruz. A segunda etapa terminava no altarzinho com uma imagem da grande Nossa Senhora Aparecida, que Chiesi costumava levar de casa em casa na rua, e era costume de cada vizinho pendurar uma joia no manto de veludo azul. Charles, que nunca se persignava na subida da escada, dizia para nós que ia vender as joias da Virgem
e comprar sorvete, o que as filhas, no fundo, achavam uma boa ação. No segundo andar, Charles e Chase ocupavam um quarto maior, que dava para a rua. Mari tinha um só dela. Virgínia e eu dividíamos um e Balu e Caru outro. Tinha um só banheiro para todos, para meu pai, que levantava horas antes do harém. Tudo bem, mas para nós era uma guerra do tipo quem pulava da cama mais rápido ganhava o direito de fazer xixi em paz. Ao lado do banheiro havia um terraço imenso que ocupava metade do andar de cima e dava vista para os fundos da vizinhança. Era onde tomávamos banhos de sol e jogávamos peteca e queimada. Foi lá que avistei meu primeiro disco voador. Na descida da escada não havia parada. As meninas escorregavam feito bombeiros, segurando o corrimão, com os pés apoiados no rodapé. O enorme porão com várias saletas ficava no mesmo piso do quintal, onde estava uma famosa horta do meu pai e o puxadinho que abrigava dois tanques e um banheirinho extra. A garagem também era propriedade exclusiva de Charles e de suas ferramentas, sempre em ordem impecável. Lá, quem reinava era seu Jeep Willys, de 1951, placa 750. Assim que chegava do consultório, meu pai colocava um cobertor sobre o capô, para que o motor esfriasse aos poucos e as partes de metal desdilatassem com suavidade, explicava ele. De manhã cedinho, o litro de leite e o filão de pão já estavam dentro da caixa de correios. A única vez que foram roubados foi um escândalo na rua. Sábado rolava feira dois quarteirões abaixo. Charles e o harém iam direto às suas bancas prediletas, e as meninas descolavam um pé de moleque, aqui uma raspinha de cacau ali, uma azeitoninha acolá. Voltamos todos carregados e felizes. Fazer feira era a farra das boas. Caraca, o cara veio com essa. Manhã, tão bonita manhã, e eis que Chase compra na feira uma patinha amarela e dá de presente à Virgínia, que o batiza de Débora, coisinha mais fofa da casa, paparicada por todos, enquanto crescia a olhos vistos. Durou um ano. Num domingo de Páscoa, as mulheres voltaram da missa e cadê Débora? Ó céus, os gados atacaram. Antes tivessem. Lá estava o harém reunido na mesa do almoço, todos os anos preparados por meu pai. Quando entra Chief Charles, triunfante, carregando Débora, depenada e tostadinha numa forma cercada de batatas, maçã e farofa. Gritaria e debandada geral. O carrasco comeu sozinho sua vítima. Esta é da série Como Fazer da Páscoa um Enterro Histérico e o Pacto de Nunca Comer Pato até o Fim da Eternidade. Caraca, mano, esse negócio tá moendo aqui, velho. O primeiro pet da família foi Nancy, uma jabuti que morava no quintal e ficou conosco até os anos 70, quando eu, viajando de ácido, soltei a bichinha na selva da represa da Guarapiranga. Mas essa já é outra história. Tinha também os peixinhos dourados, Teco-Teco e Bola, e Nick, a canarinha. Quem cuidava deles era o sargento, e rolava um cirquinho todas as manhãs. Depois de lavar o aquário, oxigenar a água e dar um cadinho de ração,
Charles espetava micro pedacinhos de carne na ponta de um palito e conduzia Teco e Bola a saltarem para abocanhar os presos. Um Sea-World caseiro. Com Nick, Charles abria a gaiola e a bichinha ia dar um passeio na vizinhança, enquanto ele fazia uma limpeza minuciosa na gaiola com uma escova de dente. Forrava de jornal, colocava água limpa, farelo, gema de ovo, tutano para o bicho, para o bico e uma cuia com água de banho. Depois de tudo pronto, ele assoviava e a canarinha voltava ao palácio e cantava feito louca. Os gatos de ruas que dormiam no porão iam e vinham, e alguns pariam por lá. Era um tal de esconde-esconde para o sargento não ouvir os miados que o harém vivia num estado permanente de tensão. Mas meu pai nunca soube, ou, se soube, fingia não saber. Depois de desmamados, saíam com os filhotinhos pela rua oferecendo para a doação. Certa vez me apaixonei por um e o batizei de Pedrinho. Ficava escondido no banheiro do quintal. Às vezes, eu saía da cama para passar um tempinho com ele lá, que ficava sozinho no escuro. Um dia, amanheceu morto. O harém achou que ele fuçara nos venenos de rato que ficava embaixo dos tanques, ao lado do banheirinho. Fiquei com febre de tanta tristeza. A primeira TV. Por mais que o Charles fizesse suas gracinhas, o assassinato da Pata Débora continuava entalado no harém. E ele sabia. Numa tentativa de reconciliação, comprou uma televisão branco e preto, a primeira da rua. O harém deu mó valor. Minha vidinha besta ganhou um baita upgrade e o porão foi reforrado com celebridades televisivas. Para nós, garotos do rádio, a TV Tupi foi a bênção da década. Sítio do Pica-Pau Amarelo com Lúcia Lambertini e a melhor Emília de todos os tempos. Vida Alves lançando a moda de franjinha e dando o primeiro beijo da televisão no galã Walter Foster. Júlio Gouveia e Tatiana Belinque na direção do Teatro de Vanguarda aos domingos, com atores dramáticos do calibre de Sérgio Cardoso, Cacilda Becker, Procópio Ferreira, o reclamante hit dos Biscoitos Aimoré, Eu Sou um Índio Camarada, Amigo da Garotada, patrocinada diariamente, uma hora seguida de Woody Upigo, em inglês. Aos sábados, os clubes dos artistas do casal Lolita e Ayrton Rodrigues, e seus convidados, Pérolas, Hebe Camargo, Eliana de Mouros da Garoa e William Fornelks, Mazarope, Betinho e sua guitarra, o organista Cedo, André Penazzi, maestro e suas orquestras, Emilinha e Marlene, Dircinha e Lindinha, Agostinho dos Santos, Wilma Bentivegna, Rosa Perdini e, para delírio do meu pai, Inezita Barroso. Até inacreditável, Ima Sumac se apresentou por lá uma vez. Devido ao estrondoso sucesso radiofônico, a TV Tupi ressuscitou a novela O Direito de Nascer, que, pelas minhas contas, durou outros 100 anos. O harém chorava mais uma vez por Albertinho Limonta, mesmo já conhecendo o final feliz. A gente se perguntava: será que na TV o Albertinho morre? Depois de uma semana instalada na Copa, Charles não aguentou a barulheira e mandou a TV para o porão, onde as mulheres podiam deitar e rolar, até às 9 horas. É que no dia seguinte, às 5 da matina, o sargento acordava o exército das Branca-Leoas com um apelido pontapé, com um delicado pontapé na porta do quarto. Etiqueta de quartel. Às 6, Charles dava corda no DEM e saía com seu filho Jipe. Primeiro levava as duas filhas mais velhas ao Liceu Pastor, no bairro da Saúde, e depois seguia para a rua Xavier de Toledo, 98, sétimo andar, onde dividia o consultório com o Dr. João Sampaio Góes. Enquanto Chesa, Balu e Caru cuidavam dos afazeres domésticos, eu e a caçula abandonada, que não ganhou o livrinho do bebê para chamar de seu, toda a caçula se sente meio bastardinho. Brincava de barraquinha no quintal e conversava telepaticamente com a minha primeira grande paixão, Peter Pan. Eu tinha 5, 6 anos. Desvirginando. Um dia, a máquina de costura Singer da Chesa
Engasgou e veio um técnico da firma. Acho que aqui é outro episódio, peraí. Um dia, a máquina de costura Singer da Chelsea engasgou e veio. Nossa, gente, essa Makita tá moendo, hein? Meu, por que esse cara começou a mexer com isso logo agora? Um dia, a máquina de costura Singer da Chess engasgou e veio um técnico da firma. Me contaram que eu brincava no chão da copa enquanto minha mãe mostrava para o cara onde a coisa estava enguiçada. O telefone tocou. Ela saiu para atender. Quando voltou, me encontrou sozinha no mesmo lugar, olhando petrificada para o cabo de uma chave de fenda enfiada no fundo da minha vagina, de onde escorria uma gosma vermelha. O filho da puta do técnico fez aquilo e sumiu do mapa. Foi o grito alucinante da minha mãe que me tirou do torpor. E, vendo ela se desesperar, eu abri mó berreiro também. Não lembro de ter sentido dor, nem do que aconteceu em seguida. Certamente deletei esse capítulo. Só sei que desse dia em diante as mulheres olhavam para mim como uma pequena órfã. A dor delas certamente foi muito, mas muito maior do que a minha. Chese, Balu e Caru guardaram a tragédia como um segredo, um grande segredo no fim do mundo de todos os tempos. Se meu pai ficasse sabendo, provavelmente iria atrás sujeito para matá-lo, e não seria bom para ninguém o chefe da família ir para cadeia. Portanto, as mulheres seriam as únicas guardiãs do meu tesourinho arrombado. Para consolar a caçula e fazê-la jurar pelo menino Jesus de Praga, por Praga eu entendia que o menino era travesso como eu, que nunca contaria sobre o Dodói. Nem para ela mesma, fizeram uma vaquinha e compraram um álbum do Peter Pan com uma porrada de figurinha para colar, que completei meses depois e guardo até hoje. Acredito que foi a partir daquele momento que lá as mulheres passaram a revelar meus desajustes comportamentais, passaram a relevar. Nunca me castigaram, nem mesmo com aquele eventual tapinha na bunda que minhas irmãs volta e meia levavam. Me tratavam como uma espécie de aleijadinha psicológica. A Ritinha é nossa caçulinha, é justo protegê-la, explicavam elas. E essa proteção extra se seguiu, inclusive, na minha vida adulta. As saias justas pelas quais passei com drogas, prisões, críticas e boatos foram estendidas como a dor que ela carrega na alma por causa daquilo, tadinha. Nossa, gente, tem muito capítulo. Os capítulos mudam muito rápido. Meu Deus. É a deusa. Aleluia! Charles e seu único melhor amigo e primo, Cícero, viajaram para uma pescaria na deserta Bertioga. Quando o sargento saía, as soldadas faziam a festa. Sempre que isso acontecia, Chase tinha um insight de carregar o piano de armário até a calçada. Showtime! Às 6 da tarde, quando os apitos das fábricas anunciavam o fim do turno, nossa rua fervilhava de trabalhadores rumo aos pontos de bonde na rua Domingos de Moraes. Quem era daquela mulher louca, linda e loira, tocando piano e cantando canções napolitanas e marchinhas de carnaval na calçada? Uma aparição de Nossa Senhora protetora de Transeuntes?
Enquanto os marinheiros pescavam, a sereia cantava e encantava a vizinhança. Hoje reconheço a sorte que tive em ter nascido no meio desses dois polos diferentes e igualmente maravilhosos. Enquanto uma usava a lógica, a outra investia na intuição. Uma idolatrava Santa Isildinha, o outro ETs. Ele meio amargo, ela totalmente doce, Charles e Chase, o par díspar que me criou a imagem e semelhança dos opostos que se atraíam. Um pouco de cada um. Minha mãe, Romilda Padula, geminiana, apelido Chase, que no dialeto napolitano significava igrejinha. Filha caçula de imigrantes italianos lotado no Rio Claro. Mais católica que o Papa. Mais bonita que a Greta Garbo. Mais ingênua que um sabiá. Mais bondosa que a Madre Teresa. Mais engraçada que a Lucy Ball. Mais simpática que Doris Day. Mais porreta que Pagu. Mais hipnotizante que Carmen Miranda, mais frágil que uma pétala, mais cheirosa que uma gardênia, palmeirense e 15 anos mais nova que o marido. Meu pai, Charles Finlay Jones, canceriano, filho de imigrantes norte-americanos, nascido em Santa Bárbara do Oeste, ex-sargento constitucionalista, ex-engenheiro da Light, despedido durante a guerra. Formado em odontologia, maçom, ufólogo, cientista maluco, mal-humorado, desafinado, desconfiado, feio, feioso, charmoso, alcoólatra sob autocontrole, impecável provedor, corintiano roxo e fã do Jeca Tatu. Caraca, passando a pamonha agora, gente. Caraca, tá difícil ler hoje aqui, hein, gente. Conheceram-se no baile de carnaval no Clube Ginásio do Rio Claro, interior de São Paulo. Chesa, a esfuziante colombina italianinha, caçula de nove irmãos, avistou Charles, o desajeitado arlequim gringo, dentista recém-formado e novo morador da cidade. O que se sabe é que no fim da noite sobrou um papel do Pierrot abandonado para Ulisses Guimarães, moço. Rio Clariense, que também paquerava Chelsea e sua amiga Dalva de Oliveira, com quem minha mãe dava canjas em festas e recitais da cidade. Diziam os italianos que Ulisses teria conseguido conquistá-la, não fosse a repentina chegada no pedaço do vilão americano. Difícil me imaginar uma Rita Guimarães, filha de Ulisses, deputada do PMDB, defensora dos frescos, fracos e comprimidos, praticamente uma Neuzinha Brizola coxinha. Boa noite, folia, bom dia, Semana Santa. A procissão da Igreja Matriz de Rio Claro encenava a Via Crucis, e Charlie, junto com um amigo ali no meio da moita, acompanhava curioso aquele desconhecido e estranho ritual católico. De repente, uma matraca anunciava o próximo ato. A multidão para e silencia. Uma mulher vestida de negro de cabeça aos pés se destaca, se aproximando do Cristo, ensanguentada e enxugando-lhe o sangue da coroa e de espinhos com um lenço de linho branco. A seguir, exibe o povo o pano com a impressão do rosto cantando a capela uma melodia bela e fúnebre. Para Charles, o solo dramático da viúva foi o momento hit para D do teatro. Até elogiou para um amigo a voz da freira cantante. Ora, ora, Charles, aquela mulher não era viúva de Jesus? A personagem Verônica encontrou-se com ele no meio da Via Crucis carregando a cruz, entendeu? E não é porque ela estava toda vestida de preto que era uma freira. Freiras não cantam daquele jeito. Freiras rezam baixinho. Pois é, sabe aquela colombiana italianinha que você flertou no seu primeiro baile de carnaval da vida? Então, é ela que faz o papel da Verônica. Entendeu agora? Imagino que meu pai não tenha entendido a peça, mas que saiu apaixonado pela atriz, saiu. Italianos maternos e americanos paternos se casavam entre os seus. Mais ou menos tipo Famiglia Don Corleone com Família Al Capone, Família Jones com Família Smith. E assim caminhava a humanidade dos imigrantes normais. Difíceis até hoje de imaginar Silvana Magano casada com John Wayne,
ou Vitorino de Sica com uma mãe West. Charles e Chelsea eram dois estranhos no ninho das suas respectivas famílias. Apesar de cara feia dos italianos e dos americanos, Charles e Chelsea noivaram. A sorte salvou a dupla. Num banco da Praça da Matriz, meu pai aguardou minha mãe na saída da missa quando passou um velhote e os convenceu a comprar o último bilhete da loteria. Deu na cabeça. Casaram, deram uma banana geral e fugiram para São Paulo, longe das fofocas. Luísa Rodrigues, apelido Balu, virginiana. Ainda adolescente, filha dos espanhóis com vários irmãos, um belo dia foi parar na casa da minha avó Rita, em Rio Claro, grávida, estuprada e expulsa da família. La nona a acolheu, encaminhou o bebê para uma família italiana e adotou Luísa, 2 anos mais velha que minha mãe. Assim que soube da primeira gravidez de Chaz, Balu se mudou de mala e cuia para São Paulo, levando com ela, para a alegria do meu pai, todos os segredos preciosos da culinária dos Pandula. Além da minha madrinha de batismo, Balu era quem guardava para mim a melhor parte do bolo, as folhas de salada mais verdinhas. O pedaço de pizza mais crocante me levava no parquinho Trianon, me embalava nos pesadelos, dava pirulito de açúcar queimado escondido e preparava as mamadeiras mais suculentas do Éden. No primário, me levava e buscava na escola. No ginásio, acobertava minhas escapadas noturnas. No científico, ajudava a borrifar desodorante para disfarçar meus baseados. Não perdi um show meu em São Paulo. Companheira fiel nos altos e baixos. Estava comigo em casa quando fui presa. Ao meu lado no hospital nas overdoses. Vovó babá enérgica dos meus 3 filhos. Balu, a mais completa tradução da fada madrinha. Carolina Sacomano, apelido Caru, canceriana. Aos 2 anos de idade, filha única, chegou ao Brasil com seus pais em um navio imigrante napolitano. O pai, um galã Latin lover, tipo Valentino. Assim que desembarcou, sumiu nos braços das nativas e a mãe foi bater na porta da minha avó Rita, sempre ela, que a encaminhou para Jundiaí, onde trabalhou por 15 anos como lavadeira em outra família italiana, até comprar uma casinha de um cômodo só. Nessas alturas, Carolina, já mocinha, fugiu da mãe e um belo dia apareceu na porta da casa de Charles e Chase, em São Paulo, pedindo pousada de uns 20 dias até decidir o que fazer da vida. Contou que a pobre mãe era, na verdade, uma megera que a culpava pelo abandono do pai e a mantinha num meso cativeiro indígena. Vovó Rita confirmou a história e, num gesto desesperado, acabou dando o endereço do genro em São Paulo como ponto de partida. Chase quase parindo a segunda filha e Charles, parindo um consultório novo, precisava de alguém para dar um help em casa e fazer as vezes de secretária atendendo o telefone, marcando consulta, recebendo paciente. Foi naquele momento, todos ajuda bem-vinda, que Caru entrou bonito na família. Digo bonito porque a moça era parecida com Sofia Loren, puxou a beleza estonteante do pai. Por onde passava ganhava o pescoço torcido dos rapazes, pedido de casamentos, cartas apaixonadas, até promessa de suicídio de corações desprezados. Nem Clark Gable, vestido de ouro prometendo abandonar Scarlett O'Hara, seria capaz de conquistar Caru. Sua dedicação inabalável aos meus pais durou até o fim da vida deles. Maria Lee, a primogênita, sagitariana. 9 meses e meio de gravidez e nada de Chaz entrar em trabalho de parto. Algo estava errado. Charles dava expediente como cirurgião dentista no mesmo hospital samaritano onde meu primo Cícero era médico fixo e foi para lá que levou minha mãe. Naquele tempo, falar em cesariana era sinônimo de enterro da mãe, ou do filho, ou dos dois juntos. Para retirar o bebê, abria-se a barriga da mulher do peito ao pubis, no momento única solução versus seja Deus que quiser. Charles e Cícero não titubearam e fizeram eles mesmos a cirurgia. Caraca, meu.
tem as patas dos sapatos? Tá um frio doido hoje aqui, cara. Ô, tá um frio não, tá um barulho doido aqui, começou do nada. Agora começou o vizinho se me bater também, meu. Ô, louco. Hoje seriam processados por falta de ética. Mari nasceu com o chamado coração de boi. Embora certamente haja um nome mais sofisticado para o órgão dilatado em um recém-nascido que não mate de susto a mãe da criança ao ouvir o diagnóstico, até se recuperar. Chesa passou um bom tempo no hospital e saiu de lá proibida de ter mais filhos. Mirradinha de corpo, cabeça enorme, olhos verdes salientes, boca pequena, cabelo pinchain. Minha irmã era um ET. Quando atingiu 1,5 m, parou de crescer. Seu QI, não. A mais baixinha do colégio foi sempre a primeira da classe autodidata. Lia e escrevia desde os 3 anos, prestando atenção nas aulas e anotando tudo na taquigrafia, que só ela entendia. Não precisava estudar para as provas e exames. Chegava em casa e em 5 minutos se livrava do dever e mergulhava de cabeça no mundo das celebridades planetárias. Aprendeu piano sozinha e de ouvido tirava temas de filme. Fazia arranjos dos clássicos com levada pop e atendia aos pedidos com maior segurança. Filha única por 6 anos, acostumou-se no papel de menina doente, dispensada de atividades físicas e da menina crânio, que só tirava nota 10. Nem por isso escapuliu do regime severo do pai ou se escondeu na superproteção exagerada da mãe. Na pré-adolescência, Mara incentivou o Harém a radicalizar fã-clubes, uma vez que o porão era lugar neutro para todas as pendurarem seus ídolos. Passou a dormir com a foto de artistas da vez ao lado da cama. Me lembro de uma época que o favorito era Calbi Peixoto. O ápice foi quando conseguiu descolar um lugar na primeira fila do programa de auditório de César de Alencar, só para desmaiar quando Calbi entrasse no palco. Nessas fugas, quem o acompanhava era Caru. Fisicamente era muito diferente das irmãs que puxaram o lado materno. Maria era meu pai escrito. Seu grande complexo era o seu cabelo pichain. De onde vinha aquilo? Usava tudo quanto era produto químico para alisar, até ferro de passar roupa, além da mania de fazer nozinhos e arrancá-los. Uma vez, já mocinha, esperou o Charles viajar e descoloriu os cabelos, que ficou tipo bombril amarelo. Antes que o sargento voltasse, raspou a cabeça e descolou uma peruquinha com o namorado namorado do dono da farmácia do bairro, um costureiro chamado Clodovil. Sim, aquele mesmo. Mundo pequeno. Virgínia Lee, a filha do meio, Tauriana. Por mais que a gente afaste a imagem dos nossos pais transando, o lance é que, para ter filhos, eles devem ter trepado mesmo. Se ficaram de jejum por 6 anos, não se sabe. Virgínia nasceu de 8 meses. Também de cesariana e pelas mesmas mãos de Charles e Cícero, mirradinha, com um problema no timo que a impossibilitava de respirar normalmente. Mais uma vez, Chesney não conseguia dar de mamar. A filha só conseguia se alimentar sugando a mamadeira que de ponta cabeça, igual uma morceguinha. Cabelos pretos e olhos de um azul celestial. A menina chamava atenção por sua beleza escocesa, vinda talvez de algum antepassado Mac Jones. Escoceso também no gênero birrento, daqueles de não levar desaforo para casa nem aguentar o desaforo em casa. Contavam que eu, ainda bebezinha, dormia no bercinho, quase morri asfixiada quando Virgínia despejou uma lata de talco na minha cara. Sister Dearest. Contemporizando o crime da pata. Talvez meu pai tenha comido Débora como punição pela audácia da Virgínia ao questioná-la sobre o que o macho seria sempre o dono da verdade no meio de uma maioria de fêmeas. Nos bastidores, ela cobrava das fêmeas um posicionamento menos bovino diante da lei e ordem do touro sentado. Certa vez, eu devia ter 5 ou 6 anos e Virgínia 10. Rolava um joguinho de carta com duas garotas. Silvinha, um pouco mais velha que eu, e sua irmã Ana Maria, que regulava em idade com a minha irmã. Tudo ia mais ou menos civilizadamente até que sobrou para mim a carta do Mico Preto,
com gozações ofensivas de Silvinha em relação à minha falta de cálculo. Eis que Virgínia pula no pescoço da menina e soca-lhe repetidamente na cabeça o chão até desacordá-la. Voltamos correndo para casa e nos escondemos debaixo da cama, esperando a qualquer momento a polícia chegar e nos levar presas pelo assassinato de Silvinha. Tudo foi resolvido quando a mãe da menina foi conversar com a nossa, exigindo que proibíssemos o tal jogo, a fim de evitar um mico maior entre as famílias. Nada como ter uma irmã para encarar um bullying. Virgínia tinha um talento excepcional para trabalhos manuais. Uma época se deu bem vendendo ratos esculpidos em bombril para os moleques da rua assustarem as mães. Em outra ocasião, catava o lixo de uma fábrica de miçangas e transformava em bijuterias preciosas. Ganhou uma boa grana das amigas e da mãe. O Roncador. Certa vez, Charles e o primo Cícero ouviram falar de uma entrada para o centro da Terra, onde uma civilização de altíssima inteligência vivia em perfeita harmonia. Chamava-se Serra do Rancor e ficava logo ali, no Mato Grosso. Serra do Roncador. Fizeram uma vaquinha e, por intermédio de não sei quem, compraram um terreno não sei onde, que era vizinho da misteriosa montanha e ponto de partida para uma aventura supimpa nunca dantes navegada. A lenda dizia que os guardiões da tal entrada intraterrestre eram a tribo de bugres que não hesitaria em matar o faraó caso tentasse entrar sem ser convidado. A lenda também dizia que em tempos idos e explorados, inglês Percy Facete havia conseguido o feito e nunca mais saíra de lá. A Serra do Roncador tinha um nome porque se ouvia um ruído forte vindo das profundezas do lugar. Durante meses, o primo ufólogo se prepararam para a expedição, comprando barracas, mapas, instrumentos de medição, mantimentos, até moeda de ouro para trocar gentilezas com bugres. Iriam acampar no terreno recém-comprado e aos poucos descobriram o segredo, mesmo que para isso levassem anos. Iriam de trem até sabe Deus onde e de lá pegariam carona ou iriam até a pé mesmo. O espírito de Randon os protegeriam. Parecem que até aí acontecer mais ou menos como previriam. A coisa toda só desandou quando, munidos de comprovante de venda, chegaram ao tal terreno e os posseiros, já donos do pedaço, o receberam a bala. A única saída foi voltar ao lar, engolir a derrota e ouvir gracinhas do harém. Guarujá. Movidos pelas vontades de desbravar regiões isoladas, os primeiros dessa vez foram explorar o litoral paulista, algo bem menos perigoso. Uma vez que já conheciam Bertioga por conta das suas pescarias, eis que o irmão de Chaz, tio Nicodemo, na época um dos diretores do Palmeiras, deu uma bela dica aos primos corintianos. A ilha de Santo Amaro, conhecida hoje por Guarujá, um lugarejo tranquilo onde só se chegava de balsa e onde havia um único prédio de 3 andares pertinho da igreja de Santo Amaro, a 4 quarteirões da praia. O último apartamento do térreo estava à venda e, para delírio do harém, Charles fechou o negócio. Nas férias de verão, o Guarujá era um paraíso perdido, uma peixaria, uma sorveteria, uma quitanda, um amarradinho, um pronto-socorro, um microcineminha e uma central telefônica era tudo que o povo nativo precisava. O mais bacana era que nas férias o harém estava free da presença de Charles, que ficava trabalhando em Sampa. Ele jamais admitiria que botássemos nossas asinhas de fora, nem nas férias. A ausência dele, portanto, significava nosso libertas, que será também. Até as últimas inconsequências, tipo não escovar os dentes depois de comer, ficar na praia depois das 10 horas da manhã, dormir de madrugada e espiar os artistas pelo mundo do cassino. Sim, nos anos 50 o Guarujá era conhecido internacionalmente pelo Gran Cassino, uma espécie de ilha da fantasia dentro da ilha de Santo Amaro. Celebridades
planetárias, lá se hospedavam e festas nababescas aconteciam num contraste surreal com o resto da ideia da aldeia. Seu Júlio, um vizinho nativo que trabalhava de garçom, nos contava as fofocas que rolavam, das guloseimas chiques que eram servidas, dos figurinos glamourosos que os artistas ancilavam. O cara era um tesouro de informações para nós. Havia também uma figura nativa chamada Maria Louca, sempre tem uma, que desfilava em tapas e declamava poemas de protesto contra o luxo, escandalizando frequentadores do cassino e sendo aplaudida pelos conterrâneos. Outra Maria, a Fumaça, era um trenzinho meio Disney que transportava até a balsa os trabalhadores do cassino que moravam em Santos. Do nosso prédio até a praia, dava para contar nos dedos as casinhas de moradores locais entre terrenos e mais terrenos baldios. Coisas de presépio. Os flamboyantes exalavam seu perfume pelas ruas desertas do Guarujá, e suas sombras eram uma trégua para os nossos pés descalços sobre o sol escaldante a caminho da praia. Numa das festas do Gran Cassino, a atriz Rhonda Fleming teria enchido a cara, literalmente caído de boca, quebrando os dentes da frente. Algo dramático para a bonitona. O consulado americano entrou em contato com meu pai, pois Rhonda só falava inglês e precisava explicar o procedimento estético que o dentista do Piniquim deveria seguir e coisa e tal. Chegou a São Paulo, direto para o consultório, onde a primeira coisa que disse antes do bom dia foi: "I hope you can propile handle this weightability." Ao que ele respondeu: "Of course, madame. Will you please remove this greasy lipstick off your lips before I can do my job?" Quando Charles contou essa história para um harém hipnotizado, em vez de ganhar palmas pela resposta bacaninha, levou um desaforo. "Por que você não guardou o lenço que a Ronda limpou o batom?" A ideia seria grudar o precioso troféu nas paredes do porão, mas meu pai não teve tal sensibilidade. Certa vez, numa dessas férias no Guarujá, eu devia ter uns 7 anos e entrei na turma dos moleques da rua, que a cada dia combinavam de roubar uma maçã dali, uma banana de lá, um pãozinho acolá para o lanchinho dividido entre todos. Naquele dia, descobriram uma goiabeira carregadinha. E minha missão seria afanar algumas. Eu era magrinha e passava com folga entre as grades do portão do quintal. Só esquecemos de combinar com um cachorro bravo, que assim que colhi as goiabas, eu fui descer da árvore. Nhac! Levei 2 pontos na bunda e tive que tomar antirrábica na barriga. Galera, preciso dar uma saída, mas vou ver se eu consigo voltar ainda hoje, ok? Já lemos aí algumas coisas e barulhão tá demais também, mas vamos aí, já lemos 8%. Vou dar um pulinho lá rapidão, beleza? Falou!